Olá, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos ao canal Olhos no Céu. Saudações a todos vocês, inscritos maravilhosos. Hoje é dia 1º de maio de 2019. Para quem não me conhece, eu sou o Anderson. Muito prazer. NASA está planejando desenvolver um telescópio para proteger a Terra de asteroides. Redação 17 do 4, tem pouco tempo atrás, tem menos de um mês, tem 13, 14 dias. De acordo com Sputnik. Cientistas da NASA querem construir um novo telescópio para proteger a Terra de perigosos asteroides, como os que destruíram os dinossauros. Um grupo de cientistas da NASA projetou uma estratégia para defender a Terra a possíveis impactos de asteroides, como o meteoro que exterminou os dinossauros há 66 milhões de anos, segundo um estudo apresentado na reunião American Physical Society. Então a NASA projetou uma estratégia para defender a Terra de possíveis impactos de asteroides. Então, tá bom, então vamos ver qual estratégia é essa. Ela desenvolveu, ela projetou, ela foi, projetou uma estratégia, mas ainda não foi concluído. Então vamos terminar de fazer a leitura. Se encontramos um objeto celeste a apenas alguns dias do impacto, isso limitaria as nossas ações. Por isso, estamos focados em encontrar objetos próximos da Terra quando eles estão mais distantes, o que nos dá mais tempo e abre uma maior gama de possibilidades de mitigação, afirma a doutora Amy Mazer da NASA. Então, a doutora Mazer diz o quê? Que uma rocha, um detrito, um meteoro, quando ele é descoberto com antecedência, dá mais tempo de ter uma reação. Agora, quando ele é descoberto em cima da hora, não dá tempo de fazer nada, como foi o caso de Chelyabinsk, um asteroide de 20 metros que causou muita destruição na Rússia. Total de 1.500 pessoas feridas, tá? Então foi pequeno, né? E foi pequeno. Agora imagina um meteoro de 100, 200 metros de diâmetro, que não causa. Então por isso que tem que ter um plano de descoberta, tá? Fazer um pente fino melhorado para nenhum asteroide passar desapercebido, tá? Então a NASA, pelo que eu estou acompanhando, ela está se preocupada com a entrada desses corpos celestes na nossa atmosfera. Mendes alertou que os atuais telescópios não são efetivos para encontrar asteroides de forma antecipada. Aí justamente foi o que eu disse. Os telescópios de hoje são fracos, não são adequados para encontrar os asteroides, tá? E por isso a sua equipe propôs um novo sistema para encontrar as grandes rochas espaciais, capaz de causar danos significativos à Terra. Entretanto, a pesquisadora considera a missão de caçar asteroides difícil. E realmente, pessoal, é mais difícil encontrar o asteroide do que desviá-lo de curso ou destruí-lo. Isso porque alguns desses corpos celestes são tão escuros como o toner da impressora, afirmou a pesquisadora, ressaltando que tentar detectá-los da escuridão espacial é muito difícil, conforme a publicação do jornal Daily Mail. Mazer também argumenta que os objetos próximos da Terra, são chamados NEO, são intrinsecamente frágeis, porque, na sua maioria, são realmente pequenos e estão muito longe de nós no espaço. Com isso, a equipe de Mazer utilizou o calor do NEO para tentar notar esses objetos através de utilizar a luz visível, graças ao aquecimento dos asteroides e cometas, além do forte brilho nas longitudes da onda térmica. Eles são mais fáceis de serem detectados com o telescópio de exploração infravermelho de campo amplo de objetos próximos da Terra. Então, estão usando, detectando asteroides com infravermelho. Resumindo, né? Nossa, é tão. Estão palavras tão complicadas, mas telescópios com infravermelhos. Desta maneira, a pesquisadora acredita que com
Essa tecnologia será possível detectar objetos independentemente da cor da sua superfície e utilizá-los para medir tamanhos e outras propriedades, o que facilitaria a compreensão desses objetos e a criação de uma estratégia de defesa contra uma possível ameaça ao nosso planeta. Baseado neste contexto, Mazer e a sua equipe planejam construir um novo telescópio, o NEO-CAM, capaz de detectar os asteroides que podem causar sérios danos à Terra. Então é isso daí. Telescópios com infravermelho. Palavras da doutora Amy. A NASA, ela está preocupada. Fiz um vídeo também, agora há pouco, botei no canal, falando a respeito do chefe da NASA, o Jim, a respeito. Ele disse que temos que levar a sério realmente a queda de um asteroide na Terra, que não é, que é um fato comum, que não é nada extraordinário, que um asteroide pode cair sim. Tá? Realmente é a melhor maneira com o infravermelho. Realmente é um pente fino muito maior. Ou seja, eu acredito que esses objetos estão sofrendo anomalias gravitacionais, e seus cursos também estão alterados. E outra coisa, eu creio que esses corpos celestes estão em maior quantidade, tá? Como se estivessem sendo lançados contra nós. Então, por isso é a preocupação da NASA também a respeito de meteoros. Só que o fundo da verdade não vão falar, né? Deixam só por ar, né? Mas para quem sabe ler, pingo é letra. Para quem sabe ler, pingo é letra. Os objetos estão sendo jogados para cima de nós. E daí os diretores da NASA estão dizendo que tem que tomar cuidado e tal, que tem que melhorar a defesa, telescópios mais elaborados, mas não dizem o miolo, né? O X da questão. Quem gostou desse vídeo, dê um like, inscreva-se e aperte o sininho para receber notificações. Sempre de olhos no céu, na terra, no espaço. Lembrando que a sonda SEC ainda não voltou. Estou achando isso muito estranho porque isso nunca aconteceu. Eu acompanho a sonda SEC já tem 1 ano e meio. E é a primeira vez que a sonda SEC saiu fora do ar. Assim, tanto tempo. Da última vez ela ficou uma semana e logo voltou. Mas já tem um tempinho que a sonda tá fora do ar. Forte abraço a todos e até a próxima.